Denunciá-la? Sim. Apresentá-la às autoridades e declarar que Cassandra é assassina do Inacinho. Por que foge de mim? Por que não me encara? Não sei, mamãe. Eu acho que... Acho que isso é uma coisa em que teremos que pensar mais detidamente, porque uma vez dado esse passo, não se pode voltar atrás. Mas ninguém vai querer voltar atrás. Trata-se simplesmente de castigar a culpada. E se cometermos um erro? E se não for ela, se for inocente? Você mesmo disse que todas as provas acusam a Cassandra. Mas podiam ser coincidências, mamãe. Ninguém está a salvo de um erro. Ela será julgada e não vão condená-la sem ouvi-la. Portanto, terá a oportunidade de se defender. Será muito frágil a sua defesa, mamãe. Não vai ter como sustentá-la. Melhor. Melhor, porque eu estou convencida que ela é culpada e desejo que se faça justiça. E você também devia desejar isso, Luiz Davi. Será que essa mulher exerce tanto poder que nem se importa que ela seja uma criminosa? Você não gostava do seu irmão? Sim. Tinha carinho por ele. Tinha carinho por ele, apesar de você. Apesar de sempre nos manter separados. Até o ponto de que mal pude conhecer o Inácio. Eu... Agora é que me dei conta de que mal conhecia. E é agora, justamente depois de sua morte, que começo a conhecer coisas a respeito do seu caráter. E saiba, mamãe, que não são nada boas. Eu não permito que fale mal dele. Sua lembrança, sua memória devem ser sagrados. Era egoísta. Era ambicioso. É uma covardia falar mal de quem não pode se defender. Acho que ele mesmo buscou a sua morte, mamãe, com sua forma de proceder. Você está tentando justificar que essa mulher tenha matado seu irmão? Mas até que ponto essa mulher exerce uma influência maléfica sobre você que consegue te cegar tanto? Não estou cego. Não estou cego, mamãe. Mas por um momento, não pode se colocar em meu lugar e pensar um pouco em meus sentimentos? Prefiro ignorá-los, porque me causam horror e vergonha. Espere um pouco, ao menos, mamãe. Espere um pouco. É desumano fazer uma acusação contra Cassandra neste momento, e muito menos agora que está esperando um filho. Nem um minuto. E peço a você, em nome de seu irmão e de sua mãe, que haja imediatamente. Ah, mamãe, por favor. Você tem que fazer essa acusação hoje mesmo e temos que ir juntos. E se você não fizer, eu farei sozinha. Muito bem. Então faz isso você. Vai sozinha. Luiz Davi? Não vou fazer uma coisa que me repugna, mamãe. Não quero fazer uma coisa de que sei que mais tarde vou me arrepender. Você vai me abandonar? Você por acaso esqueceu do juramento que fez diante do cadáver de seu irmão? Não me torture mais, por favor. Não me torture mais. Não pode me deixar agora. Tem que me ajudar a botar essa criminosa na cadeia. Você tem que me acompanhar para denunciá-la. Sinto muito, mamãe. Eu sinto muito, mas... Mas eu não posso. Não posso. Luiz Davi! Luiz Davi, volte aqui! Cassandra. Cassandra está protegida na casa de Roberto e... Bem, não se inquiete por mim. Mas, por favor, você tem que ficar bom. Fique bom logo, Alfonso, por favor, porque disso dependem coisas muito importantes. Alfonso, o Roberto... Pelo Roberto, você saberá de nós. Ele virá ver você. Continuará te atendendo. E porá tudo que estiver em suas mãos para que você se cure o mais depressa possível. Eu não queria ter que ir e deixar você nessas condições. Mas não me resta outro remédio. Depois de tudo que aconteceu, não posso continuar nesta casa com a Hermínia aqui. Sabe, Alfonso, ela expulsou a Cassandra, obrigou-a a sair daqui.
E a Dorinda também. E ela... ela negou que ela seja sua neta. Compreende? Por isso é indispensável que você se cure. Que se recupere para que... para que diga a verdade. Para que diga a verdade. E as coisas voltem ao seu lugar, compreende? Não. Não. Não se angustie. Fique tranquilo, não se angustie. Olha, eu vim somente te informar porque... era necessário. Achei que a incerteza seria pior. Ou não saber, compreende? Mas... olha, tudo vai sair bem. Vamos confiar em Deus. Tudo vai sair bem, você vai ver. O que faz aqui? Por que ainda não foi? Vim me despedir do Afonso. Ele não pode de modo algum se despedir de você, portanto, poderia perfeitamente ter prescindido disso. Faça o favor de sair de uma vez desta casa. Afinal, você conseguiu, não é, Hermínia? Se aproveita de que o pobre Alfonso esteja nessa condição e não pode me defender de você como sempre fez. Você nunca me perdoou por ter sido irmã da primeira esposa dele. Aquela que tanto amou e que o fez tão feliz. Saia. Agora não sou só eu o alvo do seu rancor. Existe também a Cassandra. Não quero ouvir o nome dessa assassina. Para despojar a ela, Hermínia, você engoliu o seu orgulho e abriu os seus braços à filha da empregada. É a filha do Inacinho. É minha neta. E a Cassandra é neta do Alfonso. Tente prová-lo. Tentaremos, Hermínia. Eu juro que tentaremos. Fora. Fora! Afonso. Quando você acreditava que meu filho Inacinho estava vivo, que não era o Luiz Davi, ia mudar o seu testamento para que ela fosse a sua herdeira. Pois não terá nada seu. Nada! Como castigo não pode falar, portanto sou eu quem decide não somente sobre a sua fortuna, mas também sobre a sua vida. Cassandra matou meu filho. Está completamente em minhas mãos. E não terei nenhuma complacência com ela. E para que esteja bem informado, agora mesmo eu vou acusá-la. Eu quero ser sincero com a senhora, dona Ofélia, para que depois não hajam mal entendidos. Sim, pode falar, filho. A senhora me disse aquilo da Lília Rosa, lembra? Que ela... que ela estava apaixonada por você. Eu não estava acreditando, mas prestei atenção em como ela é comigo, nas coisas que me dizem, sua inocência, na falta que ela sente de mim. Então, eu pensei que talvez eu seja a única pessoa que possa ajudá-la a curar-se de verdade. Eu desejo fazer isso, mas eu não sei como. O pai dela disse que todo o problema era ela querer voltar a andar por alguma coisa ou por alguém. Bom, que talvez o amor a pudesse salvar de estar condenada a vida inteira a uma cadeira, sem se mover. E foi por isso que eu pensei que você talvez... Eu estou disposto a fazer qualquer coisa. Mas a senhora não acha que seria um engano? Ai, meu filho, por que ia ser um engano? Não. Por quê? Bom, porque... porque eu não a amo como poderia amar a uma mulher. Sabe,
A Lília Rosa é para mim como uma menina. Eu a vejo como uma irmãzinha. A irmãzinha que eu gostaria de ter. Além disso, sabe o que eu penso, Dona Ofélia? Que eu sou muito pouca coisa para ela. Ela merece um homem... um homem que seja melhor, de mais valor. Um rapaz de boa posição econômica. Com classe, com futuro. Uhum. Mas esse rapaz não vai se aproximar de uma coitadinha inválida, como a minha filha. Aí está o detalhe. Como não, Dona Ofélia? Claro que sim. Olha, a primeira coisa que temos que fazer é conseguir que ela volte a andar. Que se interesse por desfrutar de tudo de bonito que tem a vida. E o único que pode conseguir isso é você. Eu devo... devo namorá-la, então? Dizer a ela que a amo? Como um remédio? Algo assim. E depois? Bom, depois tudo é diferente, porque... a única coisa que interessa é que ela volte a andar, você mesmo disse. É isso, Cassandra. Você não tem que se preocupar com nada. Eu vou até lá e vou dizer à Gema que você está bem. Depois de tudo, o melhor que poderia acontecer é que tivesse saído daquela casa. Porque do jeito que estão as coisas, a Hermínia teria tornado sua vida impossível. E você sabe muito bem que neste momento você não pode sofrer aborrecimentos. Ao contrário, tem que estar tranquila, tem que estar serena. Roberto, isso é tão difícil. Eu sei que é, mas tente fazer um esforço. Olhe, comece a abordar, vá ouvir música. Tente se divertir com alguma coisa. E não pense. Bom, eu acho que só de ouvir a mamãe vai ser o suficiente. Ah, não, com certeza o Manrique vai terminar seus assuntos de qualquer maneira e vem correndo para casa para atender você. Sabe que ele se sente muito bem por você estar aqui. Bem, eu trouxe aqui um suco para a mamãe, para que ela se sinta bem. Vamos, tem que tomar todo, todinho, vamos? Mas, Elvira, você acabou de me dar um copo de leite. Pois agora é de suco. E você precisa das duas coisas. Verdade, doutor? É. E, além disso, eu fiz com laranjas frescas. Portanto, tem mais vitaminas. Vamos tomar todinho. Anda, todinho, até o fundo. Está se divertindo, não é, mamãe? Muito. Eu sempre quis ter uma filha e me nasceram esses dois homens arroz. Eu vou amar a Cassandra como se fosse minha filha. Vejo que já, doutor. Bem, mamãe, infelizmente eu tenho que ir. Ah, bem. Tchau. Que Deus o abençoe. Amém. Tchau, Cassandra. Tchau, Roberto. Obrigada. Tchau. Até logo. Você quer que eu ponha alguma coisa para apoiar os pés? Não, obrigada. Eu estou bem assim, Elvira. Estou mesmo. Ah, Cassandra, minha filha. Eu quero que se sinta bem acomodada como em sua casa. Obrigada, Elvira. A verdade é que eu nunca tinha me sentido rodeada de tanto carinho como aqui. Lá havia uma coisa sórdida ao meu redor, que me deprimia, que me deixava triste. Havia tanto ódio e tanto rancor naquela casa. Bem, você tem que esquecer dessas coisas ruins e pensar que agora inicia uma nova vida. Obrigada, Elvira. Estou muito agradecida. Quando eu cheguei aqui, me sentia tão desesperada e... então, no meio da minha tristeza, senti um grande alívio. E lá, bem no fundo, senti que com todo o carinho daqui, eu estava salva. Com licença. Por favor. Sua senhora Hermínia Alcalá Aroxa. Por favor, sente-se. Obrigada. Em que posso servi-la? Venho fazer uma denúncia. Bem, pois não, minha senhora. Pode falar? Eu creio que já existe um processo aberto sobre o assunto, meu senhor. Sim, sim, mas não me lembro de ter visto a senhora antes aqui nesse departamento. A mim não, mas o meu filho sim. Um momentinho. A senhora se refere ao senhor Contreras? Exatamente. Luiz Davi esteve aqui, apresentou uma arma e apresentou umas provas. E me parece que foi um lenço.
Sim, sim, está tudo no arquivo. E nós já pedimos ao senhor Luiz Davi Contreras que nos explicasse do que se tratava para darmos curso. Mas ele preferiu abster-se naquele momento, assim sendo. Eu vim para isso precisamente. Bem, diga. Quero dizer que meu filho, Inácio Contreras, foi vilmente assassinado, senhor delegado. E venho denunciar a culpada. Foram tantas, tantas pauladas que eu levei da vida. Ficar sozinha, minha filhinha assim. Eu tendo a esperança de que ela se curasse. Dá o azar do médico ser o Roberto e imagina só. Agora só está faltando a Gema saber quem é ele. Aí é que vai ser o pior. Isso é outra coisa que faz com que eu tenha alma por um fio. Calma, calma. Não se deixe abater, dona Ofélia. Olha, eu prometo que eu vou botar toda a minha alma para curar a Lília Rosa. Ah, meu amor. Eu vou fechar os olhos para todo o resto e vou fazer com que ela ande outra vez. Ai, meu filho. Obrigada. Obrigada, você é muito bom. Você é muito bom. Mas não chore mais, por favor. Meu amor. Sabe, o que acontece é que eu estou muito nervosa. Essa história da Cassandra. Da Cassandra me deixou mal. O senhor Alfonso em estado grave, sem nem poder falar. E a dona Hermínia. O que faz a dona Hermínia? A dona Hermínia acusa a garota de um crime. Isso é demais. São coisas demais, Tomás. Vai ver pra mim. Pode deixar, eu vejo. Que coisa. Olá, Tomás. Olá, dona Gema. Entra, oh, feliz, tá? Está sim, entre. Me Obrigada. Dá isso aqui. Obrigada. Senhorita Gema? Ofélia. Ofélia, eu vim para... Bem para que você me deixe ficar aqui na sua casa, a qualquer cantinho. Mas... A Hermínia me expulsou de lá. E eu não posso ir para a casa do Roberto, porque lá já estão a Cassandra e a Dorinda. Ela também as obrigou a sair de lá. Não pode ser. Mas isso não é possível. Sim, foi sim. Está fazendo o que tem vontade, sem que ninguém a contenha. E bem, eu não sabia para onde ir. E a primeira coisa que me ocorreu foi vir para cá. Bem... Ofélia, você um dia me ofereceu a sua casa quando eu nem pensava que um dia iria precisar. E por isso, bem, por isso... Ora... Mas como não vou recebê-la? Como não vou recebê-la? Como não vou recebê-la e de braços abertos? Esta é sua casa. E vai ter aqui um prato de comida, vai ter um teto. Tudo muito humilde, não? Mas com muito carinho. Ofélia, obrigada. Obrigada. Eu sabia. Obrigada. Muito obrigada mesmo. Obrigada. Você é muito boa. Bem, meu Deus, com tudo isso eu esqueci de ligar para o Roberto para dizer a ele que eu vinha para cá, sabe? E que vem aqui para me ver. Já tem tudo pronto para a chegada do bebê? Sim, já tenho tudo guardado numa maleta. É que eu não queria arrumar com pressa. Ah, eu gosto tanto de ver as roupinhas na sua cestinha e fica tudo tão bonito. Bem, então amanhã eu mostro pra você. Eu tiro da maleta, mas depois ponho de novo. É que eu acho que já falta pouco. Eu sinto tanto, porque não vou poder deitar o meu bebê naquele bercinho. Ah, querida, não se preocupe. Vamos lhe dar o de presente o mais bonito, o mais lindo que houver na cidade. Não, Elvira, não é por isso. É que aquele bercinho tem um grande valor sentimental. Eu dormi ali quando eu era recém-nascida. Quando Hermínia entregou você aos ciganos? É. Eu tinha lavado as fitas, o forro.
Tinha arrumado ele todo de novo. Tinha ficado tão lindo. Bom, não vou mais pensar nisso, não. Não se deve preocupar com coisas tão pequenas quando existem outras muito maiores. Ah, sim, sim. Principalmente essa doença do Sr. Alfonso. É uma coisa tão terrível. E a acusação que pesa sobre você é horrível. É. Sabe, Elvira, eu... às vezes penso que o destino cometeu um erro em me trazer até aqui. Para que eu descobrisse quem sou realmente. Não sei, talvez fosse preferível que eu continuasse como peregrina, fazendo uma vida errante como sempre. Que a minha casa continuasse sendo o trailer e que tivesse ficado com o carinho que eu já tinha. Ah, mas aqui todos gostam de você, querida. Tem a Shima, que te adora. Tem a nós. O que você quer mais? Obrigada. Além disso, não pense mais em coisas ruins, por favor. Há tantas coisas lindas em que pensar. Por exemplo, agora você é uma mulher livre. Manrei que gosta de você, você sabe. Ah, mas quem será agora? Eu vou ver. Sim? Boa tarde, senhora. Boa tarde. Esta é a casa do Dr. Manrique Alonso. É. Olhe, eu vim buscar uma pessoa que parece que está escondida aqui. Com licença. Boa tarde. Boa tarde. Senhora Cassandra Ayala? Sim. Eu trago uma ordem de prisão para a senhora. Tem que acompanhar-nos. Dona Hermínia. Eu já fiz. É? Já fez acusação, Dona Hermínia? Eu a acusei de ter matado meu filho, Van Detela. A senhora acha que vão julgá-la culpada, não é? Lá estão as provas que Luiz Davi levou. E o seu testemunho também vai ser muito valioso. Mas o senhor Luiz Davi não quis acompanhá-la para fazer a denúncia. Vai ser chamado para depor e vai ser obrigado a dizer a verdade. E não poderá mentir para encobri-la. Mas talvez ele tente fugir desse compromisso, não acha? Não poderá. Quando apresentou o revólver e pediu o confronto das impressões, ele abriu esse processo. Agora já se sabe de quem são aquelas impressões. Sabem que foi aquele revólver que matou o Inacinho. E ele vai ser interrogado e vai ter que dizer o mesmo que disse a mim, que a Cassandra é a culpada. Ele não poderá salvá-la de que a condenem pela morte de seu irmão. Mentira! Senhora, eu tenho uma ordem de detenção e cumpro com o meu trabalho, simplesmente. Mas isso é uma crueldade. O senhor não vê o estado em que ela se encontra. Sim, sim, mas a lei é a lei e eu tenho que cumpri-la. Mas, por favor, voltem em outra hora. Nós estamos sozinhos, meus filhos não estão e... Desculpe, sinto muito, senhora, desculpe. Mas eu tenho um filho advogado, o Dr. Manrique Alonso. O senhor deve ter ouvido falar nele, não? Sim, sim, é claro que sim, mas ela tem que ir comigo. Mas então, por favor, então me permita fazer uma ligação. Assim, não. Senhora, por favor, A única coisa que eu posso fazer é deixar que ela pegue algumas coisinhas. O mais necessário e imprescindível. Por favor. Elvira. É inútil, Elvira. Por favor, eu tenho que ir. Já está tudo acomodado. Por que não se deita um pouquinho, princesa? Temos visitas. Mas o que aconteceu? Por que tem essa cara de angústia, minha linda? E você também, princesa? Quem são esses senhores? É... vovó, eu te explico, sim? Elvira, por favor, traga, sei lá, alguma roupa, o que você quiser. Sim. Para que você precisa de roupa? Quem é esse senhor? Eu tenho que ir com ele, vovó. E aonde? É que vão me perguntar algumas coisas. Que coisas? Por que ele não pergunta aqui?
claro que não pode. Eu tenho que ir lá. Por que, princesa? Fala claro, porque eu não entendo. Há uma denúncia contra mim. Te levam presa? São os Shoukengres? Vão te encerrar em um Discom? Não, eu não permitirei que te levem. Eu te arranco os olhos antes que ponha um dedo em cima dela. Desculpe, senhora, desculpe. Seja tua sorte. Acha que vai abusar de uma pobre mulher indefesa? Eu arranco todos os olhos. Por favor, calma, senhora. Calme-se que está prejudicando. Eu vou mostrar a esses dois quem é uma cigana quando se merece. Me solta, piore as coisas. Acalme-se. Que o bem que te leve, sangue ruim. Saia já daqui, saia, saia. Mas que violência é essa, senhora? Senhora, mas parece um demônio. Vamos, pegue as coisas dela, vamos. Vamos, Dorinha, ajuda. Viu, demônio? Quebra as suas pernas, filho do diabo. Vamos ir. Sai daqui. Pode ir, minha filha. Não faça isso. Vai. Eu vou te lançar uma maldição, Gatti. Vou te lançar mal olhado pelo mal que está fazendo a minha neta. Juro pelas cruzes que toda sorte de desgraça caiu sobre você. Perderá seus dentes. Tua sorte vai ser negra. Vai te crescer um sapo embaixo da língua. Que vou... Que... Eles a levaram, senhora. Eles levaram a prenda do meu coração. Eles só vão interrogá-la. O Manrique vai tirá-la logo de lá. Vejo sombras escuras. Vejo lágrimas e dor. Meu coração está cheio de maus presságios. Dias negros nos esperam. Ai, a grande Ustabé. Ampare a Cassandra. Ampare a Cassandra. Estive olhando no quarto da Gema. Ela não levou toda a roupa, só algumas coisas. Você acha que ela volta? Não acredito. O que acontece é que ela não teve tempo para pegar muita coisa porque a dona Hermínia a expulsou violentamente. Que maravilha. Agora sim que tudo está perfeito. Já não tem ninguém para atrapalhar. Bom, só o pobre Alfonso. Mas esse não conta. Você ouviu? Está liquidado. Bem, eu entrei no quarto dele, mas não quis olhar muito para ele. Eu o vi pela porta também, mas só abri um pouquinho. Estava com os olhos fechados. Parecia que estava morto. Não vai viver muito, não? E então a herança passará às minhas mãos, não é? A Hermínia, quero dizer, a vovó Hermínia, disse que ia me registrar com o sobrenome do meu pai. Ai, que sorte eu tenho. Todo o dinheiro vai ser meu. A casa... Estou tão feliz. Sim, mas não se esqueça de que parte dessa sorte você deve a mim. Eu lutei muito por você. Tudo eu fiz por você. Vai jogar na minha cara? Não. Não. Mas ao menos espero que me reconheça como mãe. Eu não acho que tenha feito tanto por mim. Só dizer que sou filha de Inácio. Eu fiz muitas coisas. Muitas coisas por você, Chabela. Quais? Diga, quais? Talvez você nunca saiba. Mas pelo menos reconheça o amor que eu te dei e minha dor, meu sacrifício. É a única recompensa que desejo. Que me ame, que me ame. A mim não importa continuar na sombra, não importa que você não me reconheça como mãe, não importa. Só quero ver você
Quero ver você reconhecida, feliz, dona de tudo, desfrutando de tudo e... e satisfazendo todos os seus desejos no melhor capricho. Só espero que... que me devolva um pouquinho de carinho. Que me ame. Sim. Por que não fala, senhora? Nada, só toca e toca. A Gemma e o Manrique não estão no escritório. Mas diz que de novo, vai ver que está nervosa e diz com errado. Sim, sim, eu sei que eu estou nervosa, mas eu acho que diz que é certo. Eu vou chamar de novo. E não respondem? Não. É inútil, Dorinda, é inútil. Lá não há ninguém. Ai, que falta de sorte. É o que digo, tudo sai errado. Oh, meu Deus, será que o Roberto sabe onde está meu irmão? Ai, tomara que seja o Manrique. Alô? Alô? Ah, Gemma? Como? Hã? Não. Não, não pode ser. Mas se você está... Não, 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 Gemma, não deve ficar aí, não. Não, não, o Roberto não está. Mas, Gemma, mas... Ah, desligou. Mas o que foi? Ou o que ela disse para você ficar nesse estado? A Hermínia expulsou também a Gemma da sua casa. Ai, meu Deus do céu. E ela foi se refugiar na casa de Ofélia, onde menos devia. Mas e por que disse isso? Ofélia tem um coração de ouro, elas são amigas, se gostam. Sim, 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 mas é que... O que mais disse? Pediu que o Roberto vá vê-la. Ah, mas e por que não disse a ela o que aconteceu? Por que não disse que a Chaborina foi levada pelos choquengres? Não, não, não deu tempo. Estava chorando e muito nervosa, ela me cortou. Deve ter sido para não me preocupar. Mas, o que vamos fazer agora, minha senhora? Não podemos abandonar a Cassandra. Temos que ir lá para ajudá-la, temos que tirá-la de lá. Sim, mas temos que esperar que o Manrique chegue. Não devia ter me segurado. Eu não teria deixado que aqueles gatos a levassem. E se eu soubesse agora... Agora, para onde a levaram, eu arrancaria de suas garras. Dorinda, é a lei, Dorinda. Maldita seja a lei. Minha neta não é uma assassina. Sei. Diga uma coisa, senhora. Sabe o motivo por que se encontra aqui? Sei que tem uma acusação contra mim. E sabe do que se trata a acusação? Não, senhor. Mas a senhora imagina. Sim. Escute, a senhora foi acusada como autora de um assassinato. A pessoa que fez a denúncia afirma que a senhora assassinou Inácio Contreras. Posso saber quem me acusa? Desculpe, mas aqui as perguntas faço eu. Diga-me uma coisa, a senhora se declara culpada? Sim ou não? Não, não sou culpada, eu sou inocente. No entanto, existem provas. Eu não sei que tipo de provas podem ser essas. A única coisa que eu sei é que eu sou inocente. Diga-me uma coisa. A senhora reconhece este lenço? Sim. Então afirma que é seu, de sua propriedade. Sim, é meu. Escute, este lenço foi encontrado no local do crime. Explique-me, então, como apareceu lá? Eu não sei, senhor. Eu não sei. E outra coisa, a senhora reconhece este revólver? Eu não posso reconhecer esse revólver porque não conheço armas. Não sei nada sobre isso. Este revólver pertence à vítima. E as impressões são suas. Aqui está. E como o senhor sabe que são as minhas impressões? Simplesmente por esse copo. E esse copo? O que faz aqui? Bem, esse copo foi trazido aqui pelo irmão da vítima. Ele o tirou de sua mesa de cabeceira. Luiz Davi? Precisamente. Precisamente. Foi ele quem fez a denúncia contra a senhora e iniciou uma investigação. Olá,
eu trouxe algumas flores para a nossa hóspede. Oh, mãe, que até que enfim chegou. Mas ainda é cedo, mamãe. Cancelei duas consultas. Onde está a Cassandra? Ela foi levada pelos malditos Shockangres. Como? Eu estava ligando para o seu escritório, filho. Estávamos desesperados e ninguém respondia. Mas o que é que está acontecendo aqui? Mãe, você não entendeu? Eles a levaram. Levaram a minha prenda. Como? Vieram os detetives e a levaram para interrogá-la, meu filho. Mamãe, há quanto tempo foi isso? Bem, faz uma hora, meia hora, eu não sei. Eu estou tão nervosa. Vou averiguar imediatamente. Traga ela, príncipe. Faz com que a entreguem. Meu filho, a menina naquelas condições... Não fique nervosa, não fique nervosa. Dentro de uma hora, no máximo, estou com a Cassandra aqui. De verdade, filho. É só o tempo de terminar com aquele interrogatório. E se tiver que pagar uma fiança, nós pagamos, mamãe. Não quero demorar mais. Eu volto imediatamente com a Cassandra. Que a sorte vá contigo. Que assim seja, filho. Ai, mamãe, cuidado. Ai, tudo cai da minha mão. O que é que você tem? Você está assustada? É que estou um pouquinho nervosa, meu amor. Eu sou sempre assim. Olha só como suas mãos estão tremendo, por favor. Ai, anjinho, você sabe que eu sou sempre assim. Bem, já consegui ligar. Ah, olá, Lilia Rosa. Quando eu cheguei, você estava dormindo. Eu não sabia que tinha vindo aqui. Bem, não é que eu tenha vindo. É que, por uns tempos, eu vou viver com vocês. Quê? Ofélia, você não contou a ela? É bom, sabe, eu estava fazendo a comida e... toda coisa, eu não tive tempo e... E eu esqueci. Lilia Rosa, a senhorita Gema vai ficar uns tempos aqui em casa. Ela teve uns problemas na casa dela, um aborrecimento com a dona Hermínia e... Bom, ela vai ficar aqui. É isso. Lilia Rosa, eu vou procurar não incomodar muito você, sabe? Não, que incômodo iria causar. Estamos muito contentes de que esteja aqui. Não é, meu amor? Não está contente porque a senhorita Gema vai ficar aqui um tempinho conosco? Hã? Sim. Obrigada, Lilia Rosa. Bem, sabe, Ofélia, eu liguei para a casa de Roberto, mas ele não estava. De qualquer maneira, eu rapidamente tentei explicar a Elvira o que tinha acontecido, mas... Bem, mal pude porque comecei a chorar. Mas, de qualquer maneira, eu... Ele disse que estava aqui e que ela avisasse ao Roberto para que... Que ele viesse me ver. Mamãe. Ele vem aqui. Sério? Ele vem aqui. Eu não quero que ele venha. Fique calma. Mamãe, eu não quero que ele venha. Calma, calma, Lilia Rosa. Não fique assim, meu bem. Por favor, vamos comer. Você tem que comer, meu vizinho. Mãe, eu não quero. Boa tarde. Boa tarde. Sou o Dr. Manrique Alonso. Vim tratar do caso de Dona Cassandra, que veio para cá ser interrogada. Ah, sim. Uh-huh. Onde ela está, por favor? Bem, ela deve estar aí atrás, numa dessas celas. Já fixaram a fiança? Diga quanto é para eu pagar e levá-la imediatamente daqui. Eu sinto muito, doutor, mas não vai poder levá-la. Cassandra. Solitaria, que vive en el silencio, pagando el sentido.